Comendo o nosso chocolatinho, os outros portos ali, sugar rush aqui atrás. Isto é a altura de Páscoa para os seus coelhinhos. Peter Rabbit. Concorrência. Temos aqui concorrência, mais de quando? Rita! Não é as pequenas? Não. Não quer uma que seja, se acupura uma à outra, até dá expansão. Dá para expandir. Mas não quer muito doce disto, pois não? Não são muito doces, pois não? Disse só açúcar, mas não quer que comer, não quer só açúcar. Até é muito boa. 15 pounds cada anel daqueles ali. Ah, podemos ir assim aos zigzags, calhar, não sei. Não, vamos ver esta parte de fora. Aqui as dragueias. 5 pounds cada dragueia. E temos mais o Mr. Bean. Custa 14,95. Esta música que estamos a ouvir ao fundo é que o senhor tocar. Ah, estão ali. É bom dar a tocar. £10 o Black Taxi. 18. A Torre do Relógio. Clock Tower. Isto é muito merchandising de rainha, é pino também. Mas esta parte aqui é só misturada. Chapéu, igual ao meu, 10 pounds. É que tem a parte de fora. Jubilee, Muscatel Market. Estamos ali todo aquele lado, Mercado de Jubileu. Cachorro quente alemão, 8 pounds. Caricaturas. Vamos lá para aqui para este lado, no mercado.
15 pounds, 4 pounds, 15 pounds. Diz alguma coisa que queres, Kevin, diz. Não pode mudar. Ok. 15 pounds cada globo daqueles. Mete as fitas à mão. Anime. Mundo do anime. É, o pessoal gosta do anime. £15, £25. Os caveiras estão engraçadas. £25, £15, 15, 20, 35. Este aqui é o quê? £30. £2,55. São blocos. Engraçados esses blocos de apontamentos. Deito com chocolate. Ah, isto é com toffee. Tradicional coffee. Cormeat foods, não sei o que quer dizer isto. Isto é aqui uns puzzlezitos. Aqui, okay. I don't need anger management, I need people to stop pushing me off. You must know someone like this. Yeah. There's some more here, some more around the back. £20 dos t-shirts. Adults, magician best. Um kimono. Umas são à volta de 13 euros e tal, se calhar, e outras são 20, alguns 22 euros, duas, para aí. Mundo da pele. Capas. £7 cada capa. £7. Powerbank 15, 5 pounds cada t-shirt destas, 5 pounds cada t-shirt, o que é que tem? Caveiras? O que é isto? Sim, mas também não, quer dizer, qual é o desenho disto? É um robô, sei lá, é umas coisas dessas, 5 pounds. I like the grey one better. Já são malas, é o preço das malas. 12 pounds, 10, 25 pounds. Como é que fez aqui a tua mala? É da mesma marca, não é? Não é desta marca, não? Ou não? Ou nem é parecido? 10. Esta. 25 pounds. Pagamos quanto? Foi 30? É. Foi 25. Lembras-te? Eu não lembro. Mas acho que foi 25, não foi? Deve ter 30 e tal euros, acho eu, não foi? Acho que foi 25 mil pounds. Não, I'm from. De quantos? 27 ou 20. Não, mais, deve ser mais 30 e tal. 25 gasta mais.
Hasta mais. Né? Mamãe flácida de ver. Tu quanto é que é 20? Tu quanto é que é 25 pounds? É uns 27? 28? 27 e 28. Não, então se já foi mais, só vou ter que pagar 30 pounds, não sei já. Aqui no visto muitos drinks. Aqui é ice cream, 4 pounds. Vamos. Não sei, fica estranho. A partir dos 3 euros. Pele de qualidade, 12 pounds, este shirt. Onda. Não tem preço. £10. 2 por 10. £15, £10, ah, eu tenho um pouco. Mas com música de fundo vou ter que te cortar a voz, com certeza. Many times you wait. If you come here, you come. If you like your table, you yeah. This is like me. £10. 6 pounds, 2 10 pounds. E continuo as t-shirts, 15 pounds. A ver mais e tal. What? Are you filming for? What? For my YouTube channel? You should ask me first. Oh, okay. But if I ask all the persons, yeah, you should. Yeah, you should ask me first. Okay. Eu gosto muito de filmar. Acho que aqui já está. Já direito, acho até esta parte toda. Vamos para cima. Já vimos para cima. Mexer.
esto no es de todo el carne, pero no. Is that it?
Irving and I are now at Berlin Sharp Spikes. I want to take another set of equally sharp spikes and place them spikes down upon my bare chest, just as if I was inside an Iron Maiden. You'll have learned this is stand up, but took the whole thing, crushing me between the two spikes. Now, Lauren, this is a fair bit of responsibility. £10. £10 as bandeiras. Hold on, but just have a look at super Vamos sair? Sair é para onde? Aqui? Paris, Torre Eiffel, Paulo, bem-vindo a Veneza. Nos encontramos no Sara. Estamos no Marrocos. Da Serra de Navarro por Londres, por Gibraltar e na Ilha Terceira, nas Berlengas.